Galera do YouTube, galera, deixa eu explicar pra vocês aí, ó. Quem não conhece muito, motosserra que fica na marcha lenta. Qualquer motosserra que fica na marcha lenta e a corrente fica virando na marcha lenta. Tá vendo essas molas aqui? É as molas que fica fraca, galera. Ela enfraquece as molas e gasta também as canaletas aqui, ó, da embreagem. É o que acontece que a corrente fica virando da motosserra. Tá vendo aí? Essas peças aqui, tudo peças que eu ando de reserva na minha bolsinha lá, que é pra serra. Pra não ter que voltar em casa atrás de peça. Eu tô explicando aí, galera, passo a passo aí, ó. Bomba que fica ruim. As engrenagens que tanto roçam, puxa óleo, não joga óleo corrente. Corrente começa a fumaciar aí, ó. Tô explicando aí, passo a passo. Se inscreve aí. Tô colocando uns vídeos curtos, galera. Pra explicar aí pra vocês.